you, but I don't know how. 'Cause every time I bump right into you, I get all tongue-tied. Want you to know me, but I'm way too shy. I can't just go around admitting that it's you I like. I wish that I had guts enough to flirt a little, but I'm too scared I'll fail. Sejam bem-vindas à minha casinha. E por aqui as coisas já começaram a acontecer. Já tomamos o nosso café e tá bem quente por aqui. Então eu já dei banho nas crianças logo cedo para eles ficarem fresquinhos e passar o dia mais confortável, né? E eu já dei para eles um lanchinho também, né? Geralmente, assim, depois do café da manhã, eu tento dar um lanchinho para eles com alguma fruta, né? Eu corto a fruta e ofereço para eles, né? Geralmente eles comem. E aí eles ficam com a barriguinha cheia, né? Até o almoço ficar pronto. E eu já arrumei o quarto das crianças também. E agora eu tenho um banheiro aí para enfrentar. Tem que lavar o banheiro. E vou levar vocês para me acompanhar. To hold me, it could be anybody, but you chose me somehow. Now I'm crazy, thinking about you all the time, like crazy, knowing you're here by my side. A whole lot better.
just somebody longing for someone to hold me. It could be anybody, but you chose me somehow. Now I'm crazy. Que gostoso o banheiro limpinho, né? Troquei o paninho de rosto, lavei também o porta-escova. E aí, aqui no chão, tô esperando secar um pouquinho. E eu não coloquei tapete porque os meus tapetes ficam lá na lavanderia e os pedreiros estão trabalhando lá. Então eu vou ter que esperar eles terminar para pegar os tapetes para colocar no banheiro. E a lixeirinha eu sequei bem para colocar aqui, porque se não secar bem, ela pode enferrujar. Então tá tudo limpinho, cheirosinho. E o toque final vai ser esse aromatizador de ambiente aqui. Gente, agora eu vou lavar a minha sacada, porque tá cheia de poeira. E as crianças acabam vindo bastante pra cá, porque o Nene gosta de ficar olhando a obra daqui de cima, né? E o Vitor, ele gosta de vir pra chamar o amiguinho dele, que mora aqui na casa do lado, o Paulo Henrique. E aí ele chama pra eles brincarem junto, o Paulo Henrique vem aqui ou pra ele ir lá, né? Então, se vem aqui na sacada, que toda cheia de poeira, fica com o pezinho sujo. E aí, quando entra, suja tudo lá dentro, né? Então, já tô jogando uma água aqui pra deixar mais limpinho, né? What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection, lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. A casa já tá toda organizada, já tá tudo limpo. E agora eu vou ajudar o Vitor a fazer lições, que tem algumas atrasadas, então a gente vai tentar colocar em dia. Obrigada por terem acompanhado um pouquinho do meu dia aqui e até o próximo vídeo. Maybe I never knew what I really wanted, but looking back I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act